confirmam delações do ex-presidente Lula dadas pela Lava Jato em Curitiba. Petrobras anuncia mais um reajuste no preço da gasolina e do diesel em 2021. Dia da Mulher, Jornal da Onda, segunda edição, apresenta série de reportagens às mulheres no enfrentamento à pandemia. Quinta remessa de vacina contra a Covid chega a Piuí. Laboratório da Santa Casa de Capitólio tem surto de coronavírus. Na Onda Roxa, Araxá suspende retorno às aulas e tem toque de recolher. Por causa da pandemia, Rock in Rio é adiado para setembro de 2022. Segunda-feira, 8 de março. Está começando a segunda edição do Jornal da Onda. Comigo, Paulo Rezende. E comigo, Laura Ostalácio. 4:56, o ministro Edson Fachin do Supremo Tribunal Federal determinou a anulação de todas as decisões tomadas pela 13ª Vara de Curitiba, no Paraná, nas ações penais contra Lula. O ministro, relator da Lava Jato no Supremo, ordenou que os casos sejam reiniciados na Justiça Federal, do Distrito Federal. Como consequência, ficam anuladas as condenações proferidas e o ex-presidente mantém os direitos políticos preservados, segundo a lei da ficha limpa. A decisão monocrática foi tomada em pedido de habeas corpus formulado pela defesa de Lula nos casos do triplex de Guarujá, do sítio de Atibaia, da sede do Instituto Lula e na ação penal sobre doações ao Instituto Lula. Esses processos questionavam a competência de Curitiba para julgar os processos do ex-presidente. Em comunicado à imprensa, explicando as decisões, Fachin afirma que, embora as questões da competência já tivessem sido suscitadas indiretamente, abre aspas, é a primeira vez que o argumento reúne condições processuais de ser examinado, diante do aprofundamento e aperfeiçoamento da matéria pelo Supremo Tribunal Federal, fecha aspas. Segundo Fachin, especificamente em relação a outros agentes políticos que o Ministério Público acusou de adotarem um modus operandi semelhante ao que teria sido adotado pelo ex-presidente, a segunda turma do Supremo tem deslocado o feito para a Justiça Federal do Distrito Federal. Abre aspas, apesar de vencido diversas vezes quanto a tema, fecha aspas, disse o ministro. Abre aspas, tendo em consideração a evolução da matéria na segunda turma, em casos semelhantes, entendeu que deve ser aplicado ao ex-presidente da República o mesmo entendimento, reconhecendo-se que a 13ª Vara Federal de Curitiba não era o juiz natural dos casos. Fecha aspas. Prepare o seu bolso, Laura. A Petrobras anunciou hoje, segunda-feira, o sexto aumento da gasolina e o quinto do diesel este ano em meio à substituição do presidente da companhia pelo presidente da República, Jair Bolsonaro, por considerar os aumentos dos combustíveis da estatal excessivos. O diesel vai subir 15 centavos por litro, já a gasolina será de 23 centavos por litro a partir desta terça-feira. Nas refinarias da empresa, segundo a Associação Brasileira dos Importadores de Combustíveis, a ABICOM. Os novos preços a serem praticados pela estatal serão de R$ 2,86 por litro para o diesel e de R$ 2,84 por litro de gasolina, confirmou a Petrobras. O novo aumento segue os preços do petróleo e derivados no mercado internacional, impulsionados pela manutenção do corte de produção dos países exportadores de petróleo, os OPEP. Agora são exatamente 5:00. Agora em Piuí, região, a temperatura é de aproximadamente 25 graus. O céu está com muitas nuvens, possibilidade de pancadas de chuvas. Até agora há pouco estava chovendo, né, Paulo? Isso mesmo, Laura. As chuvas vão até de toda essa tarde e à noite. 4:59, na noite deste domingo, dia 7, por volta das 8:00 PM, o SAMU Oeste recebeu um chamado para prestar atendimento a 3 vítimas de um capotamento na MG-050, próximo ao distrito de Betânia, em Formiga. No local, a equipe do SAMU encontrou as vítimas conscientes. A primeira, uma mulher de 46 anos, estava consciente, queixando-se de dor no pescoço, no braço esquerdo e no abdômen. Já a segunda vítima trata-se de um menino de 8 anos. Estava consciente e não se queixava de dores. A terceira, um idoso de 73 anos, estava consciente com um pequeno corte na cabeça.
Após os primeiros atendimentos, as três vítimas foram levadas para a Formiga. Vamos torcer, né, Laura, para que todos eles se recuperem e fiquem bem logo. Isso mesmo. Laura, hoje são 8 de março, Dia Internacional das Mulheres, né? Eu queria te parabenizar todas as mulheres aqui da Rádio Onda Oeste, que faz um trabalho espetacular, e para todas aquelas que nos ouvem e nos assistem agora. Parabéns! Muito obrigada, Paulo. Um parabéns para todas nós. Olha, o Jornal da Onda, a segunda edição, preparou uma série especial em homenagem às mulheres. É isso aí, Laura. Conversamos com algumas mulheres piuienses que tomam decisões importantes no enfrentamento da pandemia em nosso município. Mulheres que ocupam a vanguarda no combate a este mal que assola a todos nós. Cada uma com sua personalidade, cada uma com seu jeito, cada uma em um cargo diferente, mas todas com muita competência, firmeza nas decisões e sensibilidade para compreender o momento especial em que vivemos. E para abrir nossa série especial Mulheres Piuienses na Linha de Frente contra a Covid, a repórter Roseli Amorim conversou com a nossa secretária de saúde, Rosângela Aparecida Terra e Guerra. É a enfermeira e atual na área da saúde pública há 32 anos. Ninguém pensou que uma pandemia fosse durar tanto tempo. E estamos lutando para que tudo dê certo. E às vezes a gente passa de pessoas assim, exigentes, tirando as coisas das pessoas, por exemplo. Às vezes os comerciantes, nós precisamos de trabalhar. A gente corta aquilo ali, restringe e às vezes você nunca é tida como uma pessoa que está fazendo o bem, né? Mas na verdade a gente está atuando de acordo com o que a gente precisa de fazer nesse momento, protegendo a nossa população. Como que você, com uma carga de trabalho tão grande, está conseguindo conciliar a sua dupla jornada, sua residência, seu marido, sua filha, sua família? Para te falar a verdade, eu estou trabalhando 24 horas por dia, né? Sempre gostei do que eu faço. E sempre fui uma mãezona, esposa, do jeito que tem que ser, eu acho que dou conta do recado. Às vezes a gente fica a desejar em muitas coisas na casa da gente. E a gente faz as coisas de acordo com o tempo. Primeiro eu atuo, primeiro eu faço as minhas obrigações. Depois eu vou fazer minhas compras de supermercado, eu vou fazer cuidar da minha casa, que geralmente fica mais final de semana. Eu tenho uma filha já mocinha, então já me ajuda muito. E tem um marido que me compreende e me dá apoio. Então acho que isso é muito importante. Sobre as mulheres como você, que estão aí à frente, lutando aí para conter essa pandemia, dando aí até mesmo a sua vida. Tudo que a gente faz com amor e tendo Deus na vida da gente, tudo dá certo. E trabalhar com amor, porque tudo que você faz dessas duas formas, tudo dá certo. A gente está aqui para fazer as coisas, a gente está aqui protegendo, nós estamos num cargo que a gente recebe por ele, então eu tenho que doar tudo que eu posso, o melhor possível. Todas as mulheres que estão como eu, né, e como muitas que estão aí, várias, porque hoje você vê as mulheres estão todas trabalhando, atuando, e da melhor forma possível, o trabalho de quando é mulher sai muito mais bem feito do que de homem, né? Cinco horas e quatro minutos e agora vamos com um giro de notícias. Inadimplência no pagamento de serviços básicos como água, luz, bate recorde em dezembro. Segundo a Serasa, praticamente 24 em cada 100 consumidores deixaram de pagar contas do tipo no último mês do ano passado, o maior percentual de toda a série histórica iniciada em janeiro de 2018. 5 horas e 5 minutos. Mais de 2 milhões de contribuintes já enviaram a declaração do Imposto de Renda para a Receita Federal. De acordo com o balanço do fisco, nos 5 primeiros dias do prazo, os sistemas do órgão contabilizaram o recebimento de 2 milhões e 200 mil documentos. E o Palmeiras venceu o Grêmio por 2-0 no segundo decisivo jogo final da Copa do Brasil, garantindo o título do torneio pela quarta vez na história do clube.
5:05, a farmacêutica Pfizer vai entregar 14 milhões de doses de sua vacina contra Covid-19 ao Brasil até junho deste ano. A Pfizer é a única vacina que até o momento possui o registro definitivo da Anvisa, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária. Acabou de chegar a quinta remessa. Foram disponibilizados para a Piuí 250 doses, sendo da Coronavac, com frascos com 10 doses. Para serem aplicadas as primeiras doses, em quais as idades? Roseli, vamos prosseguir com os idosos, né? 84 anos e 83, sendo que 84, até o momento cadastrado nos PSFs, são 120 idosos e 83 82. Infelizmente, não vai dar pra gente fazer 82, né, que são 92 idosos. E a gente vai pegar 50 doses e vamos continuar com os profissionais de saúde. 5:06, nós acabamos de ver a Rosângela Guerra falando que na manhã desta segunda-feira, 8 de março, chegaram mais 250 doses de vacinas da Coronavac contra a Covid-19 ao município de Piuí. O plano de vacinação do município abre agora para a imunização dos idosos de 83 a 84 anos. 5:06, e por falar em vacina, uma iniciativa prevê a possibilidade de que prefeituras possam fazer a aquisição de imunizantes, caso o Plano Nacional de Imunização, coordenado pelo Ministério da Saúde, não seja capaz de suprir toda a demanda. Entre as cidades que assinaram o protocolo de intenção estão Pará de Minas, Nova Serrana, Itaúna, Itapecerica, Formiga, Lagoa da Prata, Cláudio e Piuí. A previsão é que a associação seja efetivamente instalada até o dia 22 de março. Deve ser ainda elaborado um modelo de projeto de lei para ser enviado às câmaras municipais para que as cidades participem das compras. Uma ótima notícia aí para os nossos ouvintes, né? Isso mesmo. Cinco horas e sete minutos, o município de Araxá, no Triângulo Mineiro, foi incluído na onda roxa do Plano Minas Consciente. Desde domingo, dia 7 de março, a Prefeitura de Araxá ainda vai publicar um decreto complementar para atender às orientações impostas pelo governo do estado. A proibição total de venda de bebidas alcoólicas no município segue até dia 19 de março. A circulação de pessoas passa a ser limitada aos funcionários e usuários dos estabelecimentos essenciais. O toque de recolher deverá ser obedecido entre 8 da noite e 5 da manhã e a fiscalização será feita com apoio da Polícia Militar. Além disso, é expressamente proibido a circulação de pessoas sem o uso de máscaras e circulação de pessoas em vias públicas com sintomas de gripe. Com a determinação estadual, só ficou permitido o funcionamento de serviços essenciais como supermercados, mercados, mercearias, padarias e açougues, por exemplo. Poderão funcionar de segunda a sábado até às 8 horas da noite e permanecem fechados aos domingos e feriados. 5:08, a Santa Casa de Capitólio informa que o laboratório de análises clínicas está temporariamente fechado ao atendimento à população. O motivo é um surto de Covid entre os funcionários. 5 pessoas foram diagnosticadas com a doença. O provedor da Santa Casa de Misericórdia de Capitólio, Anselmo Batista, falou ao Jornal da Onda, segunda edição. Boa tarde, equipe Onda Oeste, ouvintes da Onda Oeste. Na semana passada, uma de nossas colaboradoras do laboratório, com sintomas gripais, fez o teste da Covid e foi diagnosticado que ela havia contraído o coronavírus. Em conformidade com todas as prerrogativas que nos pede, tanto o Ministério da Saúde, Secretaria Municipal de Saúde e demais órgãos responsáveis, fizemos aí, então, o teste das demais colaboradoras, totalizando 5 funcionários positivados com coronavírus. Foi necessário a gente estar fazendo aí suspensão dos nossos serviços prestados até o dia 18 desse mês de março, só mesmo os exames internos, vamos trabalhar internamente. Todas essas 5 funcionárias foram afastadas. Hoje pela manhã
fizemos novamente todos os testes nas funcionárias e realmente foi constatado essa contaminação pelo coronavírus. Pedimos a colaboração, a compreensão de todos os nossos pacientes, todos aqueles que dependem desse serviço. E a gente deixa aí, né, o alerta, né? Aquele que testar, né, positivo ou que for sintomático, que comunique rápido, né, nos seus trabalhos, na sua família, porque as demais 4 funcionárias estavam todas assintomáticas, apenas essa uma que estava assintomática. Então nós reforçamos aí, né, tudo que é pedido aí por todos os órgãos competentes, o distanciamento, o uso de máscara, o álcool em gel aí com maior frequência, que possamos aí o mais rápido conter essa contaminação, que nossa região agora, surpreendentemente, está num nível muito elevado. Uma boa tarde a todos. São 5 horas e 11 minutos e o ano letivo, Laura, começou na rede estadual hoje, segunda-feira, dia 8 de março, ainda de forma remota, de acordo com o governo de Minas. Esta primeira semana será dedicada à comunicação entre estudantes e equipe escolar. E a partir, sim, do dia 15, próxima segunda, as teleaulas voltam a ser transmitidas na Rede Minas, das 7:30 da manhã até 12:30. Assim como em 2020, serão mantidos os planos de estudo tutorados, agora divididos em bimestres. Já a distribuição dos materiais continua pelo aplicativo Conexão Escola 2.0 ou por meio de entrega domiciliar para alunos sem acesso à internet. 5 horas e 12 minutos, a organização de um dos maiores festivais de música do mundo anunciou o adiamento do evento. O Rock in Rio, que aconteceria em setembro e outubro deste ano, foi adiado para setembro do ano que vem. A mudança na programação acontece em razão do agravamento da pandemia de coronavírus no nosso país. Em nota no site oficial, Roberto Medina, presidente do Rock in Rio, explicou a decisão. Ele disse que o Rock in Rio mobiliza pessoas dentro e fora da cidade do rock e que recebe turistas do Brasil inteiro e também de 70 outras nações. O evento, segundo ele, envolve quase 730 mil pessoas, entre trabalhadores e visitantes, mas o momento é de preservar vidas. Ele ainda escreveu: em setembro de 2022 estaremos juntos de novo e prontos para o melhor Rock in Rio de todos os tempos, quando vamos celebrar a paz e a vida, disse o Roberto Medina. E agora chegamos ao final da segunda edição do Jornal da Onda. Agradecemos muito a sua audiência. Um bom fim de tarde para todos os nossos ouvintes e para você também, né, Paulo? Obrigado, Laura. Boa tarde para você também. Agradecemos todos os nossos ouvintes e para mais informações, nos siga na página do Facebook e amanhã, claro, no Jornal da Onda, primeira edição, com Edgar Rodrigues e Roseli Amorim.